Existe em São Paulo um lugar que é como se fosse um pedaço do Japão dentro do Brasil. 130 mil japoneses de origem ou descendentes estão radicados em mais de uma centena de localidades do Paraná. Verde e amarelo, branco e vermelho. Brasil e Japão casam suas cores há 80 anos. O meu pai veio do Japão para o Brasil com a intenção de algum tempo ficar aqui e voltar para lá. Isso não aconteceu. De vez em quando ele tomava misoshiro, falava da beleza da cerejeira, do riacho onde brincava quando criança. Eu achava que ele estava com um pouco de saudade, acho. Meu pai, ele foi uma pessoa que lá no Japão, ele foi expulso, porque ele fez um movimento de consertar a política de lá, né? Antigamente, antes da guerra, era militarismo. E tinha um monte de coisa que veio da época do samurai. Era muito rígida e era muito duro, né? Então ele queria consertar isso para, acho que, país democrático. Aí o governo não gostou. Tinha pessoa que foi na cadeia. Não, ele também foi na cadeia. Mas tinha pessoa que foi executado. E ele, como não podia mais trabalhar lá, veio no Brasil. Aqui no Brasil, ele, como veio sem dinheiro, vida inteira ele viveu pobre. Em dinheiro, né? Mas o coração era rico, bem rica, porque ele tinha sonho e tudo, né? Daí os anos foram passando e ele decidiu ficar aqui no Brasil. Trabalhou sempre pela família que foi crescendo. Nunca ficou rico, mas sempre elogiava o Brasil, dizendo: aqui, este país é abençoado, tem muita terra. Não tem inverno rigoroso, por isso pode plantar e colher o ano todo. E assim tem comida para o ano todo. Quem planta nunca passa fome, ele falava assim. Uns 50 anos atrás, mais ou menos, na época quando quase a maioria das casas já tinham TV preto e branco, ele falava, daqui a alguns anos, dá para falar com um parente do Japão, um vendo para o rosto do outro, através da tela da televisão. Ele falava assim. Enquanto ele viveu, não aconteceu isso ainda. Mas só que agora, todo mundo inteiro fala, vendo um para o outro. Já está normal isso, né? Antes de ele falecer, ele foi visitar o Japão. E ele deixou de herança 9 filhos e 26 netos.